ser feliz. Andar tranquilamente na favela onde eu nasci. É, e poder me orgulhar e ter a consciência que o pobre tem seu lugar. Eu só quero ser feliz. Andar tranquilamente na favela onde eu nasci. É, e poder me orgulhar e ter a consciência que o pobre tem seu lugar. Eu sei. Tá. Tô filmando. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Pode ir. Deixa a Miri jogar uma. Assim são as regras. Você, Miri, você tá fazendo o quê?